duas bolas. Pode ser uma laranja, pode ser uma bola. Bola no alto. Tá ótimo. Primeiro eu fazer com a bola, depois eu vou tentar furar. Vamos tentar, meio difícil, cara. Aqui é horrível. Mereço um aplauso, mereço? Mereço um aplauso? Algumas participações de rua aqui, Globo Esporte, Esporte Espetacular, RJTV, fantástico, Domingo Legal do Gugu aqui na praça também. Eu fiz muitas matérias de rua, entendeu? Muitas matérias mesmo que, já tive várias vezes na Geral do Maracanã também fazendo o meu trabalho, onde eu fui mais reconhecido também, eu fui no Maracanã, onde eu virei um artista popular, né? Um artista que gosta do meu trabalho e admira. E agradecer a Deus por ter me dado esse dom também. Joga a bola? Oi? Quer tentar do Ronaldinho? Se você tentar do Ronaldinho, eu te dou a camisa pra você. Tá valendo? Aceita ou não? Essa aqui, ó, presta bem atenção, ó. Eu passo o pé, só vai passar o pé uma vez só. Falou? Uma vez só assim, ó. Sem deixar cair. Vai querer? Aceita ou não? Com essa aqui, ó. Ó. Tem uma dessas? Com essa aqui, ó. Bateu, foi. Ó. Vai tentar ou não? Não dê, cara! Alguém joga a bola aí? Quem joga? Você joga? Beleza, eu vou fazer a jogada do Ronaldinho pra você. Se você quiser, eu te dou a camisa pra você. Legal? Presta bem atenção, ó. Ronaldinho pega a bola por isso aqui, ó. É mole, o cara falou que é mole. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá. Olha lá, ó. Jogada é essa aqui, ó. Ronaldinho prende a bola, passa o pé, pera aí, ó, essa aqui, ó, essa aqui, ó, bateu, ó, vai lá, vai tentar, quer não? Beleza, cara, vai, cadê a prova, cadê a prova, cadê a prova? Ó a outra, ó, olha embaixo aqui, presta bem atenção, nas costas, ó. Aí, oi! Parou? Liga. Quem é bom de bola aí? Quem é bom de bola aí? Vem cá, irmão, vem cá, vem cá, vem cá. Quer ganhar a camisa? Vem cá, vem cá. Só basta você fazer isso com a bola, ó. Presta bem atenção, ó. Duas vezes só, ó. Duas vezes, ó. Com goleiros, ó. Pra qualquer um. Ó. Até pra jogador? Até pra jogador pode chegar aqui. A outra bonita assim, ó. Presta bem atenção. Nada difícil. Basta querer fazer, ó. Ó. Veja só o que eu vou fazer aqui. Em menos de um minuto. Se você é bom de bola, chega pra cá. Agora, ó. É rapidinho. Olha.